Então, galera, para vocês que não me conhecem, me chamo Joete, dono de alguns canais. Mas hoje eu quero trazer para vocês um dos locais, pontos turísticos aqui da nossa cidade, que é o Pé do Morro, um local onde tem várias cavernas. Encontramos também no interior dessa caverna pinturas rupestres e há boatos que tem um chimpanzé aqui. Mas graças a Deus não encontramos com ele até agora, mas já tem relato de pessoas que moram aqui. Sem mais enrolação, sejam bem-vindos ao Pé do Morro.